A polícia militar de Campo Belo conseguiu localizar um trator que havia sido furtado. Uma quadrilha estaria agindo na região. Trator roubado, meu amigo. É uma barbaridade. Põe no ar. Segundo a polícia militar, o trator foi furtado em Carmópolis de Minas, cidade no centro-oeste do estado. A PM recebeu informação de que um caminhão transportava o veículo em uma estrada que dá acesso à cidade de Santana do Jacaré. Durante a fuga, o caminhão com o trator chegou a tombar. Dado início o procedimento de abordagem dos veículos, o condutor do caminhão evadiu. E já na alça de acesso à BR-354, no trevo de Campo Belo, perdeu o controle direcional do caminhão, tombando as margens da via, evadindo para o matagal. Segundo a polícia militar, uma quadrilha estaria furtando gado e máquinas agrícolas na região. Um homem de 31 anos foi preso. Um dos ocupantes foi abordado e contido, preso. Outros dois ocupantes conseguiram evadir no veículo que acelerou bruscamente, evadindo sentido a cidade de Boa Esperança. Policiais militares seguem no rastreamento na tentativa de localizar os demais autores.